Olá, boa tarde, sejam bem-vindos ao meu canal de Cenas do Lar com Marlene Silva e hoje eu tenho preparado como limpar uma lareira. Dentro de casa, limpar uma lareira às vezes é complicado porque vai pó para todo lado. Então, prepare-se, vistam uma roupa que vai poder sujar. Tenha precaução se tem bronquite asmática ou problemas de respiração, use uma máscara, use luvas nas mãos porque os produtos que vamos usar são tóxicos, são ácidos e podem danificar a pele, ok? E então nós vamos começar por mostrar o que é que vamos precisar. Vamos precisar de afastar tudo que seja tapetes, carpetes que estejam no local, porque depois vai cair do produto para baixo e temos que limpar e pode manchar. Primeiramente vamos precisar então das luvas, vamos precisar de um produto que seja para limpar os vidros da lareira, pode ser este, o limpa-vidros, limpa-cristais, que é próprio para lareiras e churrasqueiras. Vamos precisar de um balde com água, do paninho, para no final dar brilho ao vidro, o Ajax com paninho, um saco de lixo para pormos tudo que é de cinzas e a pazinha, e o pincelzinho, a escova que ajuda com a pá a tirar o lixo. Primeiro temos que tirar todo este lixo e depois abrir a gaveta, tirar todo o lixo da gaveta, ok? Depois de apanharmos o lixinho todo, temos que aspirar. Veja se ponho um aspirador que o possa fazer. Aspirador se não. Aplicamos então o produto no vidrinho. Cuidado ao respirar, é um bocadinho tóxico e deixa-se atuar um pouquinho. Se a lareira for em duas portas, há que repetir o processo nos dois vidros, ok? Senão fica muito mal, fica feio, não pode ser. E pronto. Aqui está. Pronto, aqui está uma lareira limpa, sem grande distúrbio. Se gostaste deste vídeo, se te fez jeito, se te foi útil, então não esqueças, deixa o like, ok? Subscreve ao meu canal e ativa o sininho. E aqui estamos mais uma vez com uma manutenção e limpeza de uma lareira.